Isso. Nico, o que é isso aí? Cara, alguém deixou uma carta e um Creeper. Rei, estou de volta? Tava onde isso daí? Tava na porta. Eu acho que deve ser de inscrito, né? É, provavelmente. Então eu vou lá pro meu estúdio. Bora lá. Amor, só uma pergunta. Eu vi que tinha um Creeper aqui na porta, foi você que deixou? Beijo. Bom, vamos gravar um vídeo logo. Que é isso? Meu Minecraft já tá aberto? Que é esses três pontinhos, tracinho? Cara, será que a Bia jogou aqui no meu PC? Tá bom, vamos jogar. Como que eu precisava de uma série pra gravar mesmo? Vambora. Nossa, mas eu nasci numa ilha. Que porcaria. Tá bom. Vamos começar o vídeo aqui hackeado. Acho que vai ter que ser isso, né? Porque a Bia veio aqui mesmo. Então vai ter que ser isso. Vamos lá, 3, 1 e... E aí, família? Beleza? Aqui quem fala é o Baixo Memória e estamos começando uma nova série aqui no canal. Eu já vou falar a verdade pra vocês, família, já que vocês estão me olhando. Eu tava aqui em casa e do nada eu recebi um Creeper e eu recebi uma mensagem chamada "Hey, estou de volta". Eu não entendi muito bem o que que é isso. Eu acho que foi a Bia me trolando, então é por isso que eu tô gravando essa série com vocês aqui. Bom, vamos lá. Como a gente nasceu nessa ilha aqui, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que pegar é terra, né? Porque já que a gente tá numa série que eu nem sei como começou, eu acho que a gente precisa de terra. Né? Vambora, vamos pegar uma terrinha aqui. Dá uma terrinha aqui, obrigado. Nossa, que estranho, cara. Vocês ouviram esse barulho? Tá bom, continuar aqui, beleza. Vamos lá, já que a gente tá numa ilha. Meu Deus do céu, o que que tem aqui embaixo? Eu não sabia que o Minecraft tá tão diferente assim. Lembrando que a gente tá jogando na versão 1.15. Não, 1.16.5, que é a nova versão do Minecraft. Caraca, já tem um bicho aqui. Pior que eu não tenho nada aqui, não tenho nenhuma sementinha. O que esse bloco tá fazendo aqui? Cara, tem bloco de areia aqui. Coisa estranha. É, eu acho que a Bia deve estar me trolando, pessoal. Porque, ó, eu vou ser bem sincero. Depois que eu recebi essa carta e um Creeper, eu tenho quase certeza que a Bia tá me trolando. E ela deve estar... Ela que criou esse mapa aqui, deve ter colocado essa areia e colocado a terrinha também aqui. Com certeza foi ela. Trolei até você. Tá, eu vou tentar sair daqui, porque provavelmente eu vou ter que arrumar madeira em algum lugar, velho. Vamos seguir pra cá, vamos ver se a gente encontra terra ou pelo menos alguma coisa pra nos ajudar nesse primeiro episódio de Minecraft hackeado. Sei lá o nome disso. Não sei o nome de que pode ser isso, tá? Porque eu comecei nesse mapa do zero. Aqui. Peraí, será que ele é um barco? Caraca, ali tá parecendo um barco, velho. Mano, que coisa maluca esse mapa, cara. Do nada nasce numa ilha e tem um barco ali, parece. Bom, eu tô achando que não é nada, né? Nossa, não, não. Não, peraí, é um barco mesmo. Ou é metade de um barco, pelo menos. Caraca, que coisa esquisita, velho. É, eu tô ligado que a nova versão do Minecraft tem um barco, né, família? Então vambora aqui, vamos ver o que tem dentro desse barco aqui. Ó, temos um baú. Vamos pegar aqui alguns itens aqui já pra começar a nossa série nova de hackeada aí. Já que a Bia entrou no meu PC, vambora. Beleza, já começamos com esmeralda. Já também temos aqui pepita de ouro. Não, pepita de ferro, quer dizer, perdão. E temos também lápis azul e uma barra de ferro. Ó! Caraca! Caraca! Tem duas coisas muito legais aqui. Isso nunca acontece. Essa série tá muito maluca. Eu nunca consigo encontrar um barco de vez, assim, no começo. Não consigo encontrar de primeira também. Cara, tem aqui, tem uma tartaruga, velho. Tem uma tartaruga aqui, meu filho. Quer alguma coisa? Não! Tá bom, não quero nada. Pera. Vocês ouviram esse barulho? Cara, que estranho. Esse barulho aconteceu de novo. Como eu tô jogando a nova versão, pode ter coisa aqui que eu não conheça, tá? Já vou falar pra vocês de casa. Eu não sei de tudo, tá bom? Ainda mais quando tem um mapa no meu PC, né, velho? Bom, vamos lá. Olha! Que maneiro, velho. A gente encontrou uma civilização. Aê, papai. Como é que vocês estão, família? Epa, acho que ninguém quer ficar comigo. E aí, rapaziada, tudo bem? Como é que vocês estão? Só tranquilo no esquilo? Eu tenho esmeralda pra negociar. Ninguém quer esmeralda, não, velho. Caraca, antigamente os villagers queriam esmeraldas. Bom, vamos lá, né? Caraca, que civilização bonita, velho. Bonito. Ó, aqui, ó. Tem um pouco de cacto, trigo. Deixa eu rapar esses trigo aqui. Vambora. Eu acho, galera, como é a primeira noite aqui dentro do nosso novo mapa, da nossa nova série, eu acho que a gente pode, né, ficar nessa vila aqui. Não é? O que
que vocês acham? Ó, se vocês acham legal, deixa o like aí embaixo, comenta que se vocês estão curtindo ou não. Eu tenho certeza que vai ser top esse primeiro episódio aqui na nossa vila, né? Que conquistamos, né? Vamos ver se tem mais alguma coisa pra cá. Caraca, velho! Não acredito! Isso daqui não é uma série comum, não, gente. Gente, a gente está dentro de uma pirâmide. Quando você vai encontrar uma vila, uma pirâmide e um barco? Cara, é a versão 1.16.5, velho. Certeza. Pera aí que eu vou ter que pegar madeira. Deixa eu pegar madeira pra poder quebrar. Eita. Como é que eu vou estar aqui? Deixa eu sair daqui, com licença. E eu acho que são duas pirâmides, que eu acho que tem uma pirâmide do outro lado ali. Tá, deixa eu pegar madeira. 6 horas e meia depois. Aí, ó, voltamos aqui. Tô pegando aqui. Cara, já tá ficando de noite. Isso quer dizer que não temos cama. Vamos ter que usar a cama de quem? Os villagers. Desculpa, tá, village? Nossa, tá ficando bem de noite, cara. Eu tenho que correr aqui. Tá, peraí. Vambora, vambora. Vai. Deixa eu pegar mais um pouquinho de madeira. Partiu. Não, eu vou falar uma verdade pra vocês. O Minecraft à noite é uma coisa bonita, hein? Não, peraí. Tem uma ravina aqui? Ah, não. Cara, tem uma mina dentro de uma ravina! Eu tô simplesmente com o melhor mapa de Minecraft que já existiu. Eu nunca fiz uma série que eu tive com o melhor mapa. Eu tenho uma ravina. Dentro da ravina tem uma mina que já é difícil de acontecer. Obrigado, Bia, que deixou esse mapa pra mim. Que, meu Deus do céu, isso nunca aconteceu na história das séries de Minecraft que eu trouxe pra vocês aí, família. Isso é uma coisa nova, tá? Agora, vamos trabalhar que eu ganho mais. Bora. Alguns momentos depois... Olha que legal, a gente tá aqui com o nosso querido Iron Golem, papai, que vai defender a gente, né? Bobzão, defende nós aí na série. Mano! Caraca, o zumbi agora ataca a vila, velho. Na verdade, eu vou entrar dentro de uma casa aqui, me esconder. Olá, rapaziada, beleza? Desculpa. Então, eu posso usar os aposentos de vocês e fazer uma crafting table? Valeu, papai. Valeu, rapaziada. Um minuto. Deixa eu fazer uma espada aqui. Beleza. Vambora. Venha, zumbizão. Toma! Toma! Toma essa porrada, papai. Pareceu. Caraca, o zumbi é bem forte, cara. Bom, beleza. Família, eu vou dormir aqui para fazer a primeira noite no nosso querido... Aqui, obrigado. Obrigado aí. Vamos ter agora a nossa primeira noite dentro da nossa nova série, que é o nosso nome. Eu acho que eu dou o nome de hackeado, que é a Bia. Entrou aqui, eu já falei pra vocês. Então esse nome vai ficar legal. Se vocês curtirem, deixa aí embaixo, fechou? E ó... Pera. Cara, vocês estão vendo esse barulho? Cara, isso aqui não é dentro da série. Pera, eu acho que eu vou parar de gravar. Cara, que barulho é esse, velho? Pera, eu vou tentar desligar o meu PC. Cara, não para o barulho. Estranho. Tá vendo? Mano, que estranho. É, eu falei pra você, tá esse barulho sem parar. Mas é do Mine esse som? Não, então, é um pi, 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 pi. Que eu acho que não, porque mesmo que seja a nova versão do Minecraft, eu acho que não tem um áudio desse, é meio esquisito, né? Cara, você tentou reiniciar o PC? Já tentei, mas não deu muito certo não, ficou meio esquisito e ainda o áudio não parou. Ah, acho que é bug, mano, deve ser reiniciar depois, sei lá, acho que ele para. Fora que quando eu fui gravar, ó, dentro dele já tinha um mapa pronto com um nome esquisito. Ah não, mas a Bia usa seu PC, não usa? É, ela usa pra fazer uns vídeos. Ah, então, ela deve ter usado, fez o mapa e saiu. Pode ser, não, e o mais esquisito também é que teve a carta, né, que a gente recebeu. Não, mas, meu, aí você tá viajando, aquilo é de inscrito, a Bia tava mexendo aqui, você tá viajando muito. É. Mano, você viu esse som? Tá aí? Não, mano. Será que foi a porta? Vem ver. Olha aquilo. Que é isso? Que é isso?